Bem, nos últimos tempos, alguns amigos, assim, amigos influentes do rock na cidade, vem batendo muito na tecla da importância da banda, da importância de cada um da banda para a cena rock. Então, assim, a gente precisava demonstrar essa fase nova com o D voltando e com o Dal voltando, e principalmente por conta das músicas que a gente fez nesse ano de 2013, da gente realmente começar a recompor, a compor novas músicas, a trabalhar músicas antigas. Então a gente precisava mostrar esse material novo, mostrar o que a gente estava fazendo, produzindo, por conta, né, realmente desse momento que a gente vem experimentando na cidade que a gente vive, dessa explosão que está tendo de novas bandas, um movimento forte que está surgindo em relação ao rock, e nós temos uns dos principais representantes. O segundo álbum, esse EP no caso, essas três músicas que nós gravamos aqui, elas estão bem mais pesadas, elas estão com uma característica bem mais heavy metal, entendeu? Mas sem tirar as nossas influências, nossas raízes, entendeu? E deixando bem característica o estilo da Hard Desire mesmo. E vamos subir onde a mágica acontece. Cheguei. Então, foi muito legal fazer esse trampo com a galera do Hard Desire. Na verdade, já tem muito tempo que eu conheço o pessoal alguns anos, na verdade, desde a época que eu tinha um trabalho com o Tessera, né, minha banda de rock progressivo, metal progressivo e tal. E assim, eu já conheci um pouco a galera e tal, mas a gente foi tomando esse contato mais próximo agora, depois que eles me deram um toque, que estavam a fim de gravar um EP com três músicas e tal. Aí o Dal me procurou, a gente combinou, eles me mandaram as músicas e tal, né? E eu achei que foi super legal, porque já tem 3 anos que eu tô, praticamente 3 anos que eu tô trabalhando aqui no Versão Acústica, e depois que eu comecei a trabalhar aqui, não tiveram muitos trabalhos assim de rock mais pesado ou metal que eu tivesse produzido. Então foi uma volta bem legal assim pra essa onda, assim, que eu venho da raiz do rock and roll, do metal, toquei muito tempo isso. Ainda toco e tal, quando eu posso, quando eu tenho tempo, né? Mas foi legal, e eu achei que a galera tá com uma energia super, super positiva, assim, de trazer o lance do rock and roll, do hard, do metal, muitas influências de coisas dos anos 80, anos 90, umas coisas que lembram até coisas não necessariamente metal, tipo Alice in Chains, assim. Que eu achei bem legal, umas coisas bem pulsantes, bem groove, assim, mas sem deixar a essência do heavy metal também, né? Você vê claramente influências de coisas de Megadeth, Metallica, Iron Maiden e tal. Então, assim, foi bem interessante trazer esse lance. E com a experiência que eu tenho tido produzindo muitas bandas aqui no estúdio, e também muito som pop e som, às vezes mais leve ou com tipos de arranjo diferente, foi legal eu trazer um pouco dessa percepção para as gravações deles, porque eu acho que a gente conseguiu, apesar de não precisar necessariamente mudar os arranjos e tal, a gente conseguiu dar uma lapidada em algumas coisas que eu acho que foram bem interessantes para as músicas, assim. E eu acho que as músicas vão ficar bem legais, assim, tá com um potencial bem massa, né? O lance de ter energia nos vocais e ter as guitarras quebrando pau e a bateria assim, trazendo a música pra frente mesmo, acho que fez muita diferença, assim. E principalmente o lance de você ter acesso a um equipamento e conhecimento, assim, que pudessem realçar a ideia que eles estavam tendo desde o começo, né? Quando o Dal me mandou as músicas, eu ouvi assim, falei assim, pô, as músicas são legais, dá pra pegar aí muitas ideias boas. Só que o que falta mesmo, o diferencial, é você tentar chegar na sonoridade, tentar chegar com um som de bateria orgânico, mais porrada, mais vivo, e o som das guitarras mais vivo. Então, eu acho que, apesar do curto tempo que a gente teve aqui para produzir as músicas, a gente chegou num resultado muito legal, assim, o lance das vozes, principalmente ter vocais de qualidade, porque você pega, às vezes, tem muitas bandas independentes de metal no Brasil, de rock and roll e tal. A galera não tem acesso, assim, a coisas legais, assim. Você vê, às vezes, pô, você vê que a banda tem potencial e tal, mas você ouve a gravação é abafada, às vezes a captação da voz não é legal. Então, assim, esses pequenos detalhes que eu acho que possibilitam uma banda que tem um potencial ser realçada da forma que ela deve ser, né?
Então, é, eu fiz o máximo que eu pude, assim, pra poder realçar esse lance, assim. E eu espero que o resultado final fique do jeito que eu imagino que vai ficar. E com certeza vai, assim, eu acho que tem tudo pra dar certo. E vai rolar uma sonzeira com a galera. Musical pra, do último trabalho pra esse, tô tocando bem mais. E assim, dessa vez eu compus bem mais, eu junto, assim, a composição hoje, dessa vez foi mais, foi bem mais, é, uniforme, né, assim, bem mais pra banda, eu, Thiago Fialho, e então assim, e com o tempo, cara, quem gosta de tocar e continua tocando, assim, é sempre melhorar. Então, assim, eu acho que pra esse eu tô tocando bem mais, eu acho que o próximo eu vou tocar bem mais, e o próximo bem mais, então, assim, todo mundo... é uma evolução constante. Tudo que você faz e você dá sequência, você vai melhorando aquilo. Então, é isso que eu tenho que dizer sobre isso. Música, é... paixão, sentimento, amor, se fuder. Que é foda, velho. Ninguém vive sem música, assim, músico de verdade, pô. Bom, a gente dá aula, eu e Fialho, a gente não ganha dinheiro pra caralho com isso. Com banda, a gente não ganha dinheiro, a gente gasta dinheiro pra caralho. Então, assim, mas pode estourar e um dia já era aí, gasta, ganhar dinheiro pra caralho. Sexo, drogas, rock and roll, mentira. Isso aí é mentira, né? A gente faz, ó. E... é, cara, é sentimento, é felicidade, é amigo, é, tipo assim, tudo que eu conquistei com música hoje em dia, tudo veio e ficou, não perdi nada, então... é isso aí. É, como a música pode mudar a vida de uma pessoa? Ah, cara, depende, eu acho que se nas escolas fosse ensinado música, igual acontece na Europa, nos vários países, assim, que... você teria bem mais artista e menos bandido. Então, acho que isso pode, poderia ajudar bastante. Várias coisas. Você vê muita gente aí que, se não fosse a música, tava fudidaço na vida. Então, eu acho que é isso. Então, e é sentimento, velho. Sentimento, tipo, se você tá mal, você escuta uma música que você tá mal. Se você tá bem, você escuta uma música que você tá bem. Você nunca para de ouvir música. Então, é isso aí. Faz parte da vida das pessoas. Found him.
got a time saved for tomorrow. To find hell, to find hell, to find game. É, vou, como é que foi cantar sozinho? Cantar eu como vocal e trabalhando com a composição voz e baixo. Foi um pouco complicado, mas foi uma experiência que me fez amadurecer bastante em relação à postura de palco e desenvoltura vocal também. Eu vi que na época que o Dave ficou afastado, eu tive que segurar realmente toda a responsabilidade para mim, mas isso serviu bastante para poder perceber aonde que eu podia chegar e quais eram as minhas limitações em relação à performance vocal, performance de palco também. A gente viu que realmente uma banda com 4 integrantes é realmente uma banda diferenciada. Eu sei realmente que você seja vocalista, você não toca nenhum instrumento. Você vai ser vocalista e vai fazer super performance de vocalista, mas você tocar o instrumento e ser vocalista, só o artista vocalista, é muito complicado. Então o D retornando, ele voltou com o carisma dele, com a performance dele, com toda a sua característica de vocalista e artista. E eu consegui, eu tive realmente um certo alívio, porque essa carga em cima de mim, realmente, às vezes não estava sendo... Eu não estava conseguindo, às vezes, lidar realmente, principalmente em show, com essa parte de performance. Todo mundo chegava, mas, poxa, o D dançava, o D fazia isso. Eu não falo, eu não posso dançar, não posso fazer isso, porque eu estou realmente com o instrumento. Eu estou tocando o instrumento, eu não posso fazer uma performance dessa. A Hardzire com 4 é uma banda Hardzire, mas ela é diferente da Hardzire com D. O D retornando, a gente consegue realmente voltar a uma formação que as pessoas diriam formação clássica, né? Apesar de ter ficado fora nem um ano, ele ficou fora 10 meses, assim, que a gente realmente, que eu fiquei realmente a cargo disso. Mas a gente voltando a essa formação clássica, a gente consegue mais desenvoltura, eu consigo tocar mais livremente, fazer inclusive as minhas linhas de vocal mais conscientemente, né? E o D consegue ser o D, fazer o que o D tem que fazer lá. Mas assim eu acho que a gente funciona de uma forma bem mais nossa cara. Eu acho que tá mais natural. Ela está acontecendo as coisas mais naturalmente. Na verdade, eu não sei se as coisas estão acontecendo mais naturalmente. Eu acredito que durante um período que a gente teve troca de integrantes, antes mesmo de eu sair da banda, a banda entrou no hiato indefinido, sacou? Ela estava produzindo, ela estava sendo vista, ela estava tocando... Todo mundo gostava, visualmente era muito bonito, mas questão de produção musical só aconteceu no primeiro CD. E eu acho que a gente conseguiu, tipo, chegar num patamar diferente de banda, sacou? E não foi, a gente não fez muito esforço pra isso, ou fez muito esforço pra isso, mas eu acho que aconteceu assim de uma forma natural, porque tinha que acontecer. O negócio... A ideologia de cada um, já respondendo o que é a Hardzire pra mim, a ideologia de cada um meio que foi agregando, é o que a gente tava conversando ali em cima hoje, de se alguém tiver que fazer um cover da Hardzire, é um negócio complicado de tirar, e a gente não é virtuose, a gente não é uma banda fritadora. E mesmo assim é uma banda muito característica, entendeu? Uma banda que tem uma identidade. Acho que a gente correu tanto de tentar procurar uma identidade no início que a gente acabou achando ela por aí. Que quando a gente fez o primeiro CD, o povo falou assim, porra, mas vocês vão tocar blues, vocês vão tocar metal, vocês vão tocar rock piranha, vão tocar isso tudo dentro do mesmo CD? Sim, vamos. E acabou que isso tudo... É a Hardzire. A Hardzire é a Hardzire. É isso.